passar assim. Ah, também. Nessa distância. Aham. A nossa fogueirinha. Hoje? Foi hoje? Uhum. Quando a gente tava na cama. Oxê! Lá no quarto. Aham. Mas, Não foi. e ele fez assim. Quero minha filha assada não, tá? Pra mim tá no ponto já. Tá boa? Cadê? Deixa eu ver, peraí, não. Deixa eu ver aqui. Tá de pendurado. A Liz vai dizer que tá. Ela vai beber água. Tá salgada? Só um pouquinho. Tá bom. Ela vai beber Tá uma. gostoso. Uma